Obrigado. E agradeço mais uma vez ao Pedro por me terem dado guarida enquanto procurava casa. Foi um prazer. Tens de me visitar. O apartamento tem uma ótima vista para o mar. Então fazemos uma festa de inauguração. Eu combino tudo com a Marta e reunimos os amigos todos. Posso fazer-te uma pergunta? Claro. A Marta tem namorado? Não. Está solteiríssima. Foi como pareceu. E posso dizer-te uma coisa também? Claro. Acho que ela ainda gosta de ti. Bem me parecia. Era o que eu temia. Porquê? Está à espera que eu volte para ela, mas isso não vai acontecer. Mas porquê? Vocês ficavam tão bem juntos. Era o que parecia, não é? Parecia. Queres que eu te diga a verdade? E depois vou-me embora. E o que é que me vais dizer com tanta pressa de ires embora? A verdade é que eu gostava de ti. Não, desculpa, a sério, eu não me estou a rir de ti, desculpa. É que parece que está tudo louco. Ainda ontem a Rita estava a dizer-me que tinha inveja de mim por eu estar com o Pedro e agora tu. E agora? Agora? Agora o que sentes? Exatamente o mesmo que há 3 anos atrás. Não digas isso.